No la sabe. É forró, igualzinho esse espaço aqui. Olha o freestyle, sabe? Agora é você, sabe? Vai, você sabe. Passo da hora agora, hein? Ó, freestyle. Freestyle de um lado. Player one, let's do this! Cara, tá pra cá. Eu coloquei no joelho, é na cintura, pô, parece que é front. Ó, as pernas, tem que ter as pernas aqui também. Lá, Bruno, fica aí, feito B, se não acontecer pela janela. Vai ficar famoso igual para a nossa menina. Eu ganhei já, sabe? Ainda tem outra, viu? Mais um. Se você acerta as pernas, aí você ganha. Se você acerta só os braços, mas as pernas ficam vermelhas, tá vendo? Nossa, não dá tempo de fazer tudo.